Vamos mudar o nosso padrão. Vamos pensar na paz. O amor tem que ser a nossa lei. E vamos ter muita gratidão pela nossa saúde, gratidão por a gente estar vivo e podendo fazer o nosso destino de forma diferente. Vamos acreditar nisso. De verdade. Pequena dica. Senso de humor é o maior termômetro de inteligência.